de areia pra você, velho. Mas se fosse uma armadeira, ela estaria muito mais agressiva, lógico. Se eu tivesse certeza que era o Rodolfo, eu colocaria ela na mão. O Rodolfo dá pra colocar na mão de boa. Ele não é lento, tá ligado? A aranha que eu tenho lá, ela é tipo... Ela não é lenta nem rápida. Ela, se você coloca ela na mão, ela fica de boa. Só se você deixa ela no chão, ela já começa a andar mais rápido. Essa daqui eu acho que é da mesma família, só que de outra cor. Que a minha é mais escura e tem a bunda vermelha. Que... Richard Rasmussen. O Richard Breteg. Don't care if it hurts. I wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. You're so fucking special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a widow. What the hell?